Shabbat Shalom para todos. Em breve, nós estaremos voltando com os nossos serviços aqui. E eu peço aos irmãos que estejam orando para que seja abreviado esse dia, né? Nós temos grande necessidade de estarmos juntos, de compartilharmos juntos. E que o Senhor possa afastar de nosso meio toda essa doença, né? Toda essa maldição que sobressai no mundo, chamada Covid. Irmãos, você que nos assiste pela internet, pelo YouTube, hoje nós estaremos estudando o primeiro livro, do segundo livro, né? O primeiro capítulo do segundo livro, que encontra-se na Parashá Shemot. Shemot significa nomes, né? A Septuagina traduziu isso para Êxodo, né? Talvez você não saiba, mas a Septuaginta traduziu isso para a expressão Êxodo. Por quê? Porque o livro de Shemot conta justamente a saída do povo hebreu do cativeiro egípcio, a saída do povo israelita do cativeiro egípcio. Então, por isso que o nome na Septuaginta foi dado como Êxodo. Mas o nome original, o nome hebraico original com que foi escrito esse livro, o nome se chama Shemot, que significa nomes. São estes os nomes dos filhos de Israel. O texto começa assim. Então, toda paraxá, toda porção, ela extrai o nome da primeira frase do texto que inicia aquela porção. Hoje, nós estamos iniciando o segundo livro de Moisés, escrito por Moisés, que encontra-se em Shemot. Shemot é uma paraxá, irmãos, maravilhosa, porque ela nos traz vários ensinos, né? Aqui nós encontramos o nascimento de Moisés. Aqui nós encontramos quando Deus tira Moisés das águas, né? Para ser um grande líder. Quando Deus prepara Moisés, manda Moisés para fora da sua terra, da sua parentela, para uma terra que ele não conhecia, para uma terra distante da sua parentela. Para quê? Para receber ali um tratamento adequado, para ele se tornar futuramente o libertador de Israel. Nós encontramos aqui também que Deus se manifesta a Moisés. Deus chama Moisés através de uma sarça ardente e diz assim: Moisés, onde você está é terra santa. Tira os sapatos dos seus pés, porque a terra que você pisa é terra santa. E lhe mostra quem ele verdadeiramente é para o seu servo. E ali ele fala assim: eu sou Yud-Heh-Vav-Heh, Adonai, o grande eu sou. É assim que você vai me levar, é assim que você vai me nomear ao povo do Egito e ao povo de Israel. O grande eu sou. Nós temos aqui também, nesta mesma paraxá, os prodígios que Adonai revela a Moisés para ele executar na terra do Egito. Nós temos aqui também Moisés se colocando numa situação de incapacidade. Quando ele diz para Adonai: Senhor, coloca outro, envia outro no meu lugar, porque eu não sou capaz. E aí ele instiga a Deus. Ele instiga a Deus com essa palavra. Porque ele recebe um chamado e ao mesmo tempo, ele, em vez de aceitar o chamado, ele se coloca incapaz, como todos nós somos, incapazes de realizar qualquer chamado de Deus. No entanto, o que Deus queria que Moisés percebesse era que quem capacita o homem não é o próprio homem, é Adonai. Então a resposta de Moisés não deveria ser essa: Senhor, envie outro no meu lugar, porque eu sou gago, porque eu não tenho boa oratória, porque eu não tenho sabedoria, porque eu não tenho condições financeiras para fazer sua obra, porque eu não tenho capacidade física para fazer sua obra.
porque eu não tenho, são tantos porquês que nós apresentamos diante de Adonai todos os dias. Porque todos os dias Adonai nos chama. Você já percebeu que a primeira coisa que você faz quando acorda é o quê? É o quê? Abrir os seus olhos. Por que que Adonai permite que você abra os seus olhos? Para contemplar a tua grandeza. Mais um dia que se levanta, mais um chamado que Ele dá para você. E nós falamos, envia outro, porque eu não tenho condições, porque eu faço isso, porque eu não tenho tempo. A desculpa de não ter tempo é a desculpa mais colocada diante de Deus. É a desculpa mais colocada diante de Deus. Eu não tenho tempo. Eu não gosto disso. Eu não tenho condições de fazer isso. E Deus se aborrece com Moisés. O Deus misericordioso, compassivo e longânimo se aborrece com Moisés. E não foi só uma vez, não, irmãos. Nós vamos estudar aqui. Não foi só uma vez. Por isso que Moisés estava sendo aperfeiçoado. Para que lá na frente, Deuteronômio 34, já não era nem Moisés mais que estava escrevendo a Torá. Segundo os exegetas, era Josué. A parte final de Deuteronômio foi escrita por Josué. E lá em Josué, capítulo 10, diz assim: nunca mais se levantou em Israel algum profeta como Moisés, a quem o Senhor o conhecia face a face, aquele que outrora falou, eu sou indigno, eu sou incapaz, eu não tenho condições, lá na frente ele foi levantado como um profeta que jamais se levantou igual. Porém, há uma profecia que diz que Deus levantaria um outro profeta como Moisés, Yeshua HaMashiach, nosso Messias, a quem Deus conhece face a face. Para quê? Para libertar não o povo de Israel, porque Jesus veio para o que era seus, mas os seus não o quiseram. Yeshua veio para libertar não um povo, Yeshua veio para libertar a humanidade. A humanidade. Mas até mesmo Yeshua, em determinado momento, quando a condição era muito insalubre para ele, vamos dizer assim, vamos colocar esse termo, quando era muito pesado, Yeshua chegou para Deus e falou: Senhor, meu Pai, afasta de mim esse cálice. Afasta de mim esse cálice, mas seja feita a tua vontade. Porque ele sabia, irmãos, que a vontade de Deus é soberana e ela há de ser realizada, queira o homem queira ou queira o homem não queira. Essa paraxá, então, no livro de Shemot, ela traz todos esses ensinos, todo esse conteúdo. Mas há um ponto que eu gostaria de estudar com os irmãos. E esse é um ponto que às vezes não é muito falado, não é muito estudado. Mas eu gostaria que os irmãos abrissem as suas Bíblias no livro de Êxodo, capítulo 4, do versículo 24 a 26. Você que está pela internet, o irmão que possa nos acompanhar, no capítulo 4 do livro de Êxodo, versículo 24 a 26, que diz assim: estando Moisés no caminho numa estalagem, encontrou-o
o Senhor. Quer dizer, o Senhor o encontrou e quis matá-lo. Então Zípora tomou uma pedra aguda, circuncidou o prepúcio de seu filho e, lançando-o aos pés de Moisés, disse: certamente me és um esposo sanguinário. Estando Moisés no caminho, numa estalagem, o Senhor encontrou com ele, o Senhor confrontou com ele e quis matá-lo. Ora, aquele a quem Adonai tirou das águas, aquele a quem Adonai deu um chamado, aquele a quem Adonai mandou para uma terra distante para ser aperfeiçoado, aquele a quem Adonai se revelou a ele como Yud Revav Re, mas neste momento Adonai quis matá-lo? Há uma incongruência. Aos nossos olhos, inicialmente, há uma incongruência. E automaticamente nós visualizamos, o texto não fala especificamente, mas nós visualizamos aqui um grande detalhe. Aqui ainda não existia a Torá escrita. A Torá escrita ainda ia ser promulgada e entregue aos filhos de Israel, através de Moisés. Mas aqui existia uma ordem de Adonai, que foi passada de geração a geração através dos seus pais. É a Torá oral. A Torá oral já existia. E a ordem era de quê? De que Deus falou para Abraão: olha, você e seus descendentes farão o quê? A circuncisão. Para que vocês entrem, essa será entre mim e vocês uma aliança de vida. Uma aliança. Então, para que os seus descendentes entrem na aliança, terão que fazer a circuncisão com 8 dias de nascido. Essa era a ordem prevista na Torá oral, que era passada de pai para filho, de geração a geração. O texto aqui não fala, mas provavelmente Moisés já tinha se circuncidado quando a sua mãe cuidou dele. O texto não fala, mas provavelmente ele já tinha sido circuncidado. Mas o seu filho não. Gerson ainda não tinha sido circuncidado. Como poderá levantar-se um líder da grandiosidade de Moisés para libertar um povo de mais de 600 mil homens? Como poderia Moisés fazer maravilhas no Egito se ele não obedecesse um mandamento de inserir a sua descendência na aliança? A primeira coisa que Deus tinha, que Moisés tinha que fazer, era inserir seu filho dentro da aliança que Adonai fez com seu pai Abraão, com seu pai Isaque, com seu pai Jacó, com os patriarcas. Irmãos, nós temos um chamado, mas nós temos que nos adequar a este chamado. Nós temos que fazer tudo para inserir a nossa descendência dentro de uma aliança firmada com Adonai. Não adianta eu ser chamado, Francisco ser chamado, você, Coronel Luciano ser chamado, você, Felipe, ser chamado. Não adianta sermos chamados se nós não colocamos a nossa descendência dentro desta aliança. Como poderei eu ser um carvalho de justiça? Como poderei eu preparar o caminho do Mashiach se eu não consigo colocar a minha descendência
dentro da aliança estabelecida por Adonai. Então Zípora, sua mulher, pegou uma pedra e circuncidou o prepúcio do seu filho, e circuncidou o seu filho, e Deus deixou Moisés passar. E Zípora falou: você, Moisés, é para mim um esposo sanguinário. Por que que ela falou isso? Porque quem tinha que tomar a atitude não era ela, era ele, o sacerdote do lar, o líder, o cabeça da casa, era ele. Ele tinha que tomar a frente para estabelecer a aliança na sua descendência. Por muito menos, Eli perdeu o seu sacerdote, o seu sacerdócio. Por muito menos, Eli perdeu o seu sacerdócio por não ter feito, por não ter corrigido à altura os seus filhos. Vocês lembram da história de Eli? Eli tinha dois filhos. Vamos lá para a gente conhecer a história dele. 1 Samuel. Capítulo 2, versículo 2. Eu estou saindo um pouquinho da paraxá, que nem estava no script, mas lembrei desse texto. Diz assim, capítulo 12: eram os filhos de Eli, filhos de Belial, não conheciam ao Senhor, mas ele era filho, eles eram filhos de um sacerdote. Eles eram filhos de um sacerdote que sacrificava, que conduzia o povo na presença de Deus. E o texto diz assim: eles não conheciam Adonai. Ora, o costume desses sacerdotes para com o povo era que, oferecendo alguém um sacrifício, estando-se cozendo a carne, vinha o moço do sacerdote com um garfo de 3 dentes na mão, metiam na caldeira e tal. Aí vai falando como é que era o costume dos sacerdotes. O versículo 17 diz assim: era muito grande o pecado desses rapazes perante o Senhor, pois desprezavam a oferta dada ao Senhor. No versículo 22 diz assim: ora, Eli, que já era muito velho, ouvia tudo o que seus filhos faziam a todo Israel, e de como tinham relações com as mulheres, e serviam na porta da tenda da congregação. Olha que impiedade. Então, quer dizer, o sacerdote Eli tinha conhecimento. Então ele chegou para os seus filhos e disse: por que fazeis essas coisas, meus filhos? Imagina Eli falando com eles. Oxe, Francisco. Meus filhos, velhinho já, né? Velhinho assim. Falando: meus filhos, por que vocês fazem uma coisa dessa? Não é bom que se faça isso diante do Senhor. Né? Ouço de todo que este povo os vossos malefícios. Não, filhos meus, não é boa fama que ouço entre o povo do Senhor a respeito de vocês. Aí ele fala para os meninos: pecando o homem contra o próximo, os juízes o julgarão. Porém, o homem pecando contra o Senhor, quem intercederá por ele? Mas sabe o que aconteceu? Os filhos não deram ouvidos para ele. Está aqui: mas não deram ouvidos à voz do seu pai.
Por que que ele perdeu o sacerdote? Aqui embaixo está falando, eu escolhi, ó, veio um homem a Eli, versículo 27, veio um homem de Deus a Eli, ele disse, assim diz o Senhor, não me manifestei na verdade à casa de teu pai, estando eles ainda no Egito, na casa de Faraó, eu me manifestei a eles. Eu escolhi dentre todas as tribos de Israel para ser sacerdote. Falando com Eli isso. Eli, eu escolhi a sua casa, a casa de Eli, para ser sacerdotes na minha presença. Para subir ao meu altar, para queimar incenso, para trazer a estola sacerdotal perante mim. Também dei à casa de teu pai todas as ofertas queimadas dos teus filhos. Porque então pisais aos pés os meus sacrifícios, as minhas ofertas de cereais que ordenei. Por que que ele está falando isso com Eli? Porque Eli não tomou a atitude que deveria ter tomado à altura. A correção deveria ser aplacada. 29, diz assim, porque pisais aos pés os meus sacrifícios e as minhas ofertas de cereais, que ordenei se fizesse na minha morada? Porque honra os teus filhos mais do que a mim? Justamente, honra os filhos e deixa a correção de lado. Hoje nós vivemos num mundo contrário à correção, onde nossos filhos podem fazer qualquer coisa, que gracinha. Onde nossos filhos podem fazer qualquer coisa e nós não podemos corrigir, essa é a ética que o mundo nos oferece, contrário ao que está na Torá. Irmãos, a Torá, em todo o seu contexto, ela protege a descendência no limiar mais alto que pode ser protegida. Você sabe por quê? Porque não há nada a ser realizado se houver uma interrupção na descendência. Eli aqui não perdeu somente o sacerdócio. Eli perdeu a continuidade de uma casa. E tem pessoas, irmãos, que mesmo conhecendo a Bíblia, conhecendo a Torá, não pratica o ensino adequado dentro do seu lar. O que que ele tinha que fazer aqui? Chegar para os seus filhos, chamar os seus filhos e falem, olha, vocês estão afastados de todas, de todos, todas não, todos os serviços, enquanto vocês não pedirem perdão pelos seus pecados. Ele estaria fazendo o quê? Encaminhando os seus filhos à correção. Mas nós pais não fazemos isso, porque nós vivemos num mundo em que a ética é outra, aqui a ideologia é outra, mas isso faz parte dos fins dos tempos. E ai, feliz é aquele, ai não, feliz é aquele que perseverar até o fim. Feliz aquele que perseverar até o fim. Vou voltar para achar. Nós já lemos o texto, agora deixa eu voltar aqui, que eu saí muito da Paraxá. Mas estava dentro do contexto. Então, nós já falamos por que que Deus queria matar Moisés. Na verdade, quando nós falamos, quando a Bíblia lança essa palavra, matar Moisés, é uma expressão que ele está utilizando assim, para confrontar, para demonstrar uma insatisfação a Moisés.
né? Então, quando a gente ouve assim, pô, Deus queria matar Moisés, a gente fica assustado, acha que é um Deus vingativo, né? E é nisso que nós vamos falar agora, porque tem um texto aqui, lá em Naum, que eu gostaria que você abrisse a sua Bíblia, para que nós possamos lê-lo. Ali Deus estava confrontando Moisés entre a obediência e a morte. Ou você obedece e vive, ou você desobedece e morre. Não há outro caminho, não há o terceiro caminho. São dois caminhos, a vida e a bênção, a morte e a maldição. Está lá em Deuteronômio capítulo 29, salvo engano, ou 30. Mas aqui o texto de Naum, capítulo 1, versículo de 2 a 3, diz assim: o Senhor é um Deus zeloso e que toma vingança. Grava essa expressão, que toma vingança. O Senhor toma vingança e é cheio de furor. O Senhor toma vingança contra os seus adversários e guarda a ira contra os seus inimigos. O Senhor é tardio em irar-se, mas grande em poder, e ao culpado não se tem por inocente. Quando nós visualizamos essa expressão, logo as pessoas falam assim: nossa, que Deus vingativo é esse? Não é o Deus que eu sirvo. O Deus que eu sirvo é um Deus de amor. O Deus que eu sirvo é um Deus de misericórdia. É um Deus de perdão. O Deus que eu sirvo é esse. Não, o Deus que nós servimos é um Deus de poder. É um Deus que prima pela justiça e pela retidão. E aí, quando nós observamos no hebraico o termo aplicado aqui é noquem, que traduzido para o português veio traduzido como vingança. Mas o termo certo não é esse, irmãos. Para nós, a palavra vingança é algo destrutivo, não é verdade? É algo pesado. O que significa vingança? É um ato lesivo que eu vou fazer contra aquele que me lesou. É um ato mesquinho. Eu vou agir por minhas próprias mãos contra aquele que me ofendeu, que me lesou. Isso é que é vingança. Aos nossos olhos. Mas vamos ver como que se originou esse termo vingança. Veio do latim. Irmãos, vou falar uma coisa para vocês. Ele se originou do latim. A palavra vingança se originou do latim. O latim vindicare. O latim vindicare. Então, a palavra vingança veio do latim vindicare. Irmãos, o que a língua latim fez de estrago? Fez de estrago. Primeiro o grego, depois o latim. Fez um estrago em nossas traduções. Fez um estrago. A ponto de afetar a imagem do Deus vivo. E aqui ele fala assim: a vingança é uma expressão que teve origem no latim vindicare. E o que significa vindicare? Traz o sentido de reclamar, de exigir, de vindicar. Olha que diferença. Vingança é você tomar a coisa do outro com as suas próprias mãos em virtude da lesão que ele te fez. Vindicar não, é você reclamar. O texto bíblico, ele utiliza essa expressão indicando uma ação divina para restabelecer algo que foi tirado. Então, quando Deus diz assim, que Deus é um Deus zeloso, que ele está reivindicando que seja reestabelecida a justiça e a retidão. É isso que ele está falando. Na vida daquele que afrontou.
Eu vou te dar um exemplo. Lucas me agride. Um exemplo bem contextual. Lucas me agride. Se eu for tomar a expressão vingança ao pé da letra, o que, que eu vou fazer? Eu vou revidar. Olho por olho, dente por dente. Eu vou exigir dele, eu vou fazer com ele a mesma ofensa que ele me fez. Só que o texto não diz isso. O texto diz assim: eu vou reclamar do Lucas o restabelecimento da justiça que ele me deixou, que ele me desonrou, da justiça que ele deveria ter praticado comigo. Eu vou reivindicar. É isso que Deus está falando ali em Naum. Olha como é que ficaria o texto. O Senhor é um Deus zeloso, que reivindica a justiça. O Senhor reivindica, porque algo foi violado. O Senhor reivindica dos seus adversários e dos seus inimigos o restabelecimento da justiça e da retidão. Restabelecimento da justiça e da retidão. E há um texto aqui em Êxodo, capítulo 20, que diz assim, complementando esse de Naum, diz assim: porque eu, Adonai, teu Deus, sou Deus zeloso, que visito a maldade dos pais nos filhos até a terceira e quarta geração daqueles que me aborrecem, e faço misericórdia em milhares e milhares daqueles que me amam e guardam os meus mandamentos. A igreja fechou os olhos para isto. A igreja acaba de ler somente até aqui: porque eu, o Eterno, teu Deus, sou um Deus zeloso, que visito a maldade dos pais nos filhos até a terceira e quarta geração daqueles que me aborrecem. Pronto. Aí nós fundamentamos aquela doutrina de dispensacionalista de quebra de maldições, né, aquelas coisas todas. Meu irmão, você quer quebrar a maldição que há na sua vida por um erro seu? Não é o Eterno. Deus não quer maldição. Deus quer que você viva. Mas nós atraímos a maldição por nossa própria escolha. Lá em Deuteronômio está escrito. Olha o que, que Deus fala aqui. 30. Os céus e a terra tomam hoje por testemunho contra ti, que te propus a vida e a morte, a bênção e a maldição. Agora escolhe a vida. Deus está falando para mim e para você: escolha a vida, para que vivas. Você quer quebrar a maldição em virtude do seu erro? Retorne. Retorne. Retorne do erro. Errar, todos nós erramos. Mas aquele que retornar estará deixando para trás todas as maldições. E faço misericórdia com milhares e milhares. A misericórdia dele alcança muito mais do que o seu furor. Essa linguagem de expressão forte é usada para reproduzir um confronto que Deus tem conosco a cada dia. Deus tem conosco um confronto a cada dia. E Baruch Hashem por isso.
que Deus nos confronta, porque se Ele não nos confrontasse, nós estaríamos fazendo o que nós quiséssemos. A Tua palavra nos confronta dia após dia. E eu sei que muitos que estão aqui não gostam de ler a palavra, não gostam de estudar a Torá, porque se sentem confrontados, se sentem confrontados. E eu não quero ser confrontado. Eu não quero. Mas você precisa de ser confrontado. Moisés precisou de ser confrontado. E olha o que gerou. Uma grande personalidade. Um grande homem de caráter. Um grande líder. Um grande líder. A situação que Moisés viveu é a situação que nós vivemos. O período não estava bom para Moisés. O período era de escravidão. Era de almas presas em grilhões, em morte. Este era a situação que Moisés estava para encarar. E Deus chamou Moisés, o capacitou e disse: vai e liberta o meu povo da escravidão. Porque eu ouço, eu estou ouvindo o clamor deles. Todos nós, irmãos, temos um chamado de Adonai. Todos nós somos chamados para ser carvalhos de justiça, para sermos operadores do direito e da ética da Torá. Todos nós somos chamados. Todos nós somos chamados para preparar o caminho do nosso Mashiach. Entretanto, a palavra de Deus diz assim: muitos são, lembram? Muitos são chamados, poucos são os escolhidos. Eu desejo para você que você seja escolhido, meu irmão. Não apenas chamado. Chamado todos nós recebemos. Para entrar nesta aliança, todos nós somos chamados para entrar nessa aliança, mas poucos são os que entram por ela. Sabe por quê? Porque nos falta a audácia que faltou em José, em Moisés, de inserir a nossa descendência dentro desta aliança, e às vezes a nossa descendência acaba por ali. Acaba por ali. Não há perpetuidade. Eu quero ser usado por Deus. Quem não quer? Todos nós queremos ser usados por Deus. Mas nós queremos ser usados por Deus como somos. Sem uma transformação adequada, não há como. Não há como. E era isso que Moisés encarou. Esse confronto que Moisés encarou. Deus chama a mim e a você, meu irmão. Mas que nós possamos ser escolhidos para fazer a vontade do Pai. Aquele que é colocado em posição de liderança. Isso eu estou falando para os homens, que são líderes no seu lar, que são os cabeças na sua casa. Vocês que são chamados com tamanha responsabilidade. Nós, homens, temos que pautar a nossa vida na obediência da ética da Torá. Deixa a Torá te confrontar, meu irmão. Te fará bem. Deixa a Torá te confrontar seus erros,
confrontar aquilo que você acha, confrontar o seu padrão de justiça, que é um trapo de imundícia. É isso que a palavra de Deus fala. O nosso padrão de justiça é totalmente divorciado da ética da Torá. Totalmente contrário. E o pior de tudo é que nós vestimos a camisa de várias ideologias, mas nós não vestimos a camisa da Torá. E esta é a aliança que Deus fez com os homens. Haverá dias, diz o Senhor, está lá em Jeremias 31, em que eu colocarei a Torá no interior do homem, dentro do homem, no lugar mais santo do homem, na sua nefesh, na sua alma. Não haverá necessidade de ninguém vos ensinar a Torá, porque a Torá está dentro de você. Deixa ela te confrontar. Deixa ela te confrontar. Enquanto ela não te confrontar, você não será capaz. Você não será um bom cabeça no seu lar. Você não encaminhará sua descendência a um caminho de justiça e de retidão. Deixa a Torá te confrontar. É esta a palavra de hoje para você. E para mim, que o Eterno possa nos abençoar, que o Eterno possa nos confrontar, que o Eterno possa nos fazer elevar espiritualmente, para que possamos colocar a nossa descendência no caminho da ética e da justiça da Torá. Nós temos que parar com o nosso achismo. Eu não gosto de vir aqui, Francisco. Eu acho muito cansativo vir aqui. Eu acho desnecessário fazer essa... Eu não, tá, gente? Eu estou só dando exemplo. Eu amo isso daqui. Mas tem pessoas que acham isso enfadonho, cansativo. Tem pessoas que gostam de cantar tal música... E outros que gostam de cantar tal louvor. Tem uns que gostam de cantar louvores judaicos. Essa é a discussão que há em nosso meio. Deixa a Torá confrontar você, que você vai ver que isso não é nada. Quando a Torá confronta dentro de você, meu irmão, você vê que você é um nada. Você vê que seus pensamentos é um nada. Porque a vontade soberana de Deus revelada aos homens está te confrontando. Está te conduzindo. Que assim sejamos todos nós confrontados por Hashem, por sua palavra. Amém? Vamos nos colocar de pé. O Rocha Francisco está falando que hoje, às 18h30, haverá o estudo pelas redes sociais. Vai ser pelo Instagram ou... YouTube e Instagram, tá bem? 18h30. Irmãos, eu gostaria de pedir que os pais, né, pudessem ter paciência nesse período que nós estamos, nessa pandemia, nós estamos sem salas para as crianças, né? Então, nós gostaríamos muito que as crianças estivessem na sala agora, aprendendo a Torá, né, do jeito que é ensinado para eles, tal, mas nós pedimos desculpa. Eu quero pedir aos irmãos que estejam intercedendo para que Deus afaste de nós essa grave doença, essa maldição que é espalhada por todo mundo, né, que é esse Covid, que já tem matado muitos, né, que Deus possa afastar de nós isso e que nós possamos voltar a adorá-lo, voltar a praticar o que nós praticávamos antes, para a honra e para a glória dele. Amém? Continue orando por isso.